Boa tarde, sou o Capitão André Santos, sou da equipe CML, que representa aqui o Rio de Janeiro, Minas Gerais, Espírito Santo. A gente está participando aqui do Campeonato Brasileiro do Exército de Natação. E nessa competição só participam os atletas de carreira, ou os atletas que servem no corpo de tropa. E isso é fundamental para estimular a prática do esporte entre os militares, né? Porque nós temos aí os atletas de alto rendimento, que representa a gente nas competições internacionais, mas a gente também não pode apagar a chama do esporte entre nós, os militares, que servem nos quartéis. Então, fica o meu recado, é muito bom participar, ver os camaradas chegando, se esforçando, e às vezes a capacidade física e técnica não é tanto, mas a raça, às vezes, supera aquele atleta de alto rendimento, ou então, pelo menos, equipara. Legal. O CDA agradece. Boa sorte aí.